Tá chegando? Tá me ouvindo? Boa noite, começando aqui o Fúria Gazeta, aqui da Gazeta News, estamos de volta e hoje temos um convidado muito especial. Mas antes de tudo, pessoal, queria mandar um abraço aqui, ó, pra minha sobrinha Helena, que nasceu ontem em São Paulo. Beijo, Helena, o titio te ama. Um abraço, Rafael e Paulo. Estamos aqui com o Felipe Seabra. Boa noite, Felipe. Boa noite. Tá recebendo bem? Tá ouvindo? Estou. Como você tá, meu querido? Seja bem-vindo aqui ao Fúria Gazeta, velho. Legal. Seja bem-vindo. E como tá essa pandemia aí, velho? Você tá trabalhando, tá em casa, tá isolado? Cara, tá trabalhando muito. É, a plebe, uma live aqui de vez em quando, mas show não, né? Mas eu tô trabalhando muito. Você sabe que isso pegou a gente em cheio, né? A gente tava com show já marcado na Europa, né? Naquele festival lá em Blackpool, né? Rebellion. Uhum. Já tava com cartaz impresso, inclusive. Então isso foi um pouco frustrante. E a gente estava começando a turnê Evolução Volume 1, e agora em agosto, que teria sido show na Europa, e também teria sido o lançamento do Volume 2, né, da Evolução, que é aquela ópera rock ou ópera punk, né, como se quiser chamar. Sim. Com 28 músicas inéditas. Então isso foi um pouco frustrante, mas tudo bem, a vida continua, né? Fazer o quê, né? Vai voltar o ano que vem, se Deus quiser. Cara, quando a galera aqui ficou sabendo que você estaria aqui no programa, encheu de pergunta aqui. Pode fazer, é a parte que eu mais gosto. Não vamos ter tempo de fazer todas as perguntas, mas vamos resumir algumas aqui. Cara, essa é a curiosidade minha, você é americano. Actually, I am, yes. Oh, nice. Meu, como você foi parar no Brasil, cara? Eu sei a história, mas pra quem não sabe da história, por favor, cara, conte aí. Cara, eu não sei, eu me pergunto isso todo dia. Meu pai se aposentou, né, pelo Departamento de Estado americano, e minha mãe queria voltar pro Brasil, pra ficar perto da família aí. Aos 9 anos de idade, foi arrancado da terra-mãe. Uhum. E jogado aqui em Brasília. E foi um pouco estranho, né? De capital para capital. E Brasília era muito estranho, década de 60, década de 70, né? 76 que eu cheguei, final de 75. Completamente árido, poeira para todo lado, aquela poeira vermelha, né? Do Cerrado. É, os carros velhos, tudo parecia Cuba, né? E meu avô era político sei lá, eu já via as entranhas do poder, assim, desde pequeno, passava na televisão aquela campanha meio fanista, assim, esse é um país que vai pra frente, e eu, criança, vendo aquela propaganda militar na televisão, eu achava muito estranho, assim, né? Mas as coisas são o que são, e eu adotei Brasília mesmo como lar, né, apesar de que entre 94 e 2000, eu mudei para Nova York, né? Eu morei 6 anos nos Estados Unidos. Uhum. E valeu, foi um período muito importante da minha vida, mas o Brasil me chamou de volta e não tem jeito, assim, aqui tem uma coisa do Brasil. Eu falo para todo mundo, eu sou brasileiro de coração, mas meu passaporte é americano. Entendi. É, aqui é o inverso. Aqui é o inverso. Cara. É, pois é. E uma das o Brasil coisas... é bom, mas é uma merda, né? O Estados Unidos é uma merda, mas é bom. É, né? Isso, então, é. Cara, quando eu vou pro Brasil, meu irmão, a saudade é muito. Cara, eu fico nos postos de gasolina com os amigos. Eu como pra caramba. Chego aqui gordo, aí tem que emagrecer. Mas é aquela coisa. Cara, é uma das coisas. Vocês estão na Flórida. Vocês estão onde na Flórida? Cara, aqui é Deerfield Beach, próximo a Miami. Dá uns 30 minutos. Myrtle Beach. Sabe de onde eu conheço Myrtle Beach? Não. Deerfield. Como é que é o nome? Deerfield Beach. Próxima Pompa no Beach, Fort Lauderdale. Ok, tá bom. Porque eu tive, 2 anos atrás, eu fui pra... Aqui, ó. A gente foi pra levar o Lipe pra Disney. É. A Lipe é meu filho, né? Tem 9 anos agora, né?
Eu fiquei zangado com meu filho, porque a gente estava no Universal, e ele não queria tirar foto com o pessoal do Scooby-Doo. Eu falei, filho, você não entende. É o pessoal do Scooby-Doo, é o Mystery Machine, né? Só que eu, moleque, né? Eu sempre fui meio inquisitivo. Eu pequenininho, eu sempre achava meio estranho, porque. Ok. Eles andavam num veículo meio hippie, né? E os dois, o Salsicha e o Scooby-Doo, viviam com fome. E o cachorro era falante. O que que esses caras faziam dentro dessa van? Aí tá aqui a van, aqui, ó. Puta, que legal, cara. Muito bacana. Eu não vai perguntar o que que tem dentro, Não. pô. Então, Felipe, vamos lá, cara. É uma das perguntas que Manda fizeram essa aqui. pergunta aí. Cara, se você não fosse para o Brasil, cara, você seria músico, meu irmão? Tinha essa alma de músico na veia? Alguém da sua família era músico e que despertou essa vontade sua? Ou foi o Brasil mesmo que falou, cara, eu preciso ser músico? Curiosamente, meu irmão dos Estados Unidos está aqui também. Se ele quiser dar uma Que palhinha legal, aqui, que legal. ele falou que não quer dar palhinha. Mas manda um Ele abraço pra ele aí do Fúria cara, Gazeta. ok, tá mandando um abraço. O abraço tá mandando um hug. É, um big hug. A big hug, né? Cara, antes de mais nada, deixa eu só contar uma história. Eu tava com um Claro. brasileiro lá em Miami. Né? Sabe, brasileiro em Miami tá tudo errado, né? É brasileiro e Aí cubano, o. né? Os Né? dois. Os O dois. cara tava atravessando a rua, aí ele se perdeu. Aí ele me ligou assim: pô, Felipe, eu tô perdido. Falei, cara, pô, rua americana tem aquela. Em toda esquina você tem, né? A rua, Sim. né? A esquina com a esquina, né? Né? Então, fala onde é que você tá, cara? Aí ele falou assim: eu vou olhar pra cima assim, me fala onde é que você tá, cara? Eu falei assim: eu tô com a walk com a don't walk. Eu não vou cansar dessa nunca, cara, desculpa. Não, Aqui é o boa. seguinte, ó. Provavelmente eu teria acabado na música, porque meu irmão tocava já bateria, e meus pais compraram equipamento, amplificador Fender, um PA Fender valvulado, nossa, um PA valvulado. Para levar um som. Então, eventualmente, quando veio para o Brasil, esse equipamento veio junto. Eu já estava começando a aprender violão, só que com 8 anos de idade, só que não me interessei muito, né? Tava mais criançada de rua, bicicleta, essas coisas assim. Mas o meu irmão foi muito ativo dentro da cena punk lá de Washington e conheci essa galera toda, tocou com várias pessoas assim. E eu acho que eventualmente eu teria tocado também, né? O André Petróleo, quando mudou, o André Petróleo fundou a Aborto Elétrico, ele montou casa com meu irmão lá. E tinha um porão, o famoso basement, né? Onde rolava muito muito rock, muitas coisas doidas. Ele andava com aquele pessoal do 9353, que é uma banda seminal assim do punk de Washington. E bem ou mal, a gente sabe, lembra que o Dave Grohl é de Virgínia, né? Então, eu acho que eventualmente a gente teria esbarrado nessa turma, nessa onda, assim. Oi? Dave Grohl? Pois é, we want to say this? Ok, meu irmão não quer falar. A banda, uma banda pré-Nirvana do Dave Grohl abriu para a banda do meu irmão, que era Pô, chamada que Hiá, legal, bacana. que era Hiá. Depois vocês procuram Hiá, que era a Sim, banda do meu irmão claro, na época, né? bacana. E você chegou em Brasília, cara, você se envolveu com o movimento punk. Sim, aqui em Brasília, mas calma. Tudo tem um processo. Eu cheguei com 10 anos de idade. E naquela época eu via Elton John, eu via Tommy, né, do The Who, eu via o rock setentista americano, né? E Van Halen, essas coisas. Assim, eventualmente eu vi Van Halen. Só que com 12, 13 anos de idade, eu fui apresentado a algo chamado punk pelo André X, né, que é o fundador da banda, né, da Plebe. Você tem que depois entrevistá-lo. Claro, claro. E ele tinha acabado de chegar na Inglaterra e, cara, mudou minha vida. Mudou minha vida. E isso com 13 anos de idade. E aí eu montei uma banda tocando versões, né, undertones, chamado Caos Construtivo. Tocava undertones, The Clash, Ramones, I Wanna Sip Some Glue, né? E essa minha banda abria pro Aborto Elétrico. E foi nessa época que conheci o André. Né, porque o André tinha voltado, né, da Inglaterra, e aí cada vez mais consolidado com o punk, porque o punk tinha uma coisa interessante. Você ouvindo rock setentista americano, para quem é moleque, você tem uma identificação, mas ele meio que esbarra no muro, né? Porque os caras são bonitões, ficam pegando todas as mulheres, não sei o quê. Eu era um moleque magrinho, óculos, assim.
Então não é uma coisa que te convida muito. O punk não, o punk te convida para fazer parte do movimento, sabe? Você não sabe tocar muito bem, não tem problema, monta uma banda. Você não parece com um rockstar, não tem problema, monta uma banda. E quando eu fui ver uma foto do Stiff Little Fingers aos 14 anos de idade, eu vi que o líder da banda, cara, era feio, baixinho, cabelo curto e óculos, cara. Era eu. É você ali. Aí você Então se tinha essa identificou. identificação Se identificou com e ele. mudou tudo, sério, mudou tudo. Aí, quando eu fiz 14, o André me convidou para montar a plebe e o resto é história. Que legal, cara. Agora, ó, uma pergunta aqui do Leonardo, cara. Na sua opinião, aonde que nasceu o punk brasileiro? Se foi em São Paulo ou em Brasília? Tem essa Essa é a história aí, né? discussão que eu tenho É. sempre com o Clemente. É a O discussão que eu Clemente. sempre tenho com o Clemente. Gente boa. Né? E eu tenho que tomar cuidado com o Clemente, porque é o seguinte: eu tento discordar ao máximo do Clemente, mas eu tento discordar o suficiente para não apanhar, porque numa briga direta o Clemente ganha. Né? Aliás, se o Clemente quisesse pegar o rock inteiro de Brasília, né? Pegaria todo mundo. Né? Então é o seguinte: a discussão é o seguinte. Aborto elétrico ou restos de nada? Condutores de cadáveres, primeiras bandas punks de São Paulo. Sim. A gente fez a matemática São Paulo. São Paulo. Mas o coração, pelo que eu saiba, é de Brasília, né, velho? Tipo assim, o punk. Bom, Primeiro, pelo que eu saiba, muita gente tinha fácil acesso a CDs de punk gringo, né? Que levava para Brasília. E a galera de São Paulo era mais difícil estar conseguindo esses discos, LP de banda punk gringa. A gente tinha um filtro aqui que eu chamo da nossa intranet, que eram os filhos de diplomata, né? Então a gente conseguia discos através dos malotes diplomáticos direto. Eu lembro que o disco do Depeche Mode, o primeiro, Speak and Spell, ou Faith do The Cure, eu lembro que eu consegui esse disco uma semana depois que tem saído. Porque quando é para São Paulo, ou é vir um portador, ou tem que passar pela alfândega, isso atrasa um pouquinho. Mas não subestima, não, cara. O pessoal em São Paulo estava muito antenado nas coisas. Só que engraçado que a gente não sabia que tinha. E não é uma coisa de snob, não. Não sabíamos que tinha uma turma que estava ligada nisso do resto do Brasil. Era o isolamento da época, né? Não tinha música jovem na rádio, não tinha nada que a gente se identificava no Brasil. E é engraçado isso, porque o primeiro show da Legião. Em São Paulo, o Renato voltou, ele me pegou assim pelo ombro assim, e falou assim: Felipe, eles conhecem Young Marble Giants, cara, tu acredita nisso? Né? E aí, quando a gente desceu para São Paulo em 83, logo em seguida, eu tava no Rosa Bombom e começou a tocar Killing Joke. Eu, o Os quê? caras Né? sabem, velho. Então, não é uma coisa de snob, é que não sabíamos, cara, mas depois aí. E isso que é o mais engraçado, você falando do Clemente. O Clemente foi o primeiro punk literal que a gente conheceu em São Paulo. Quando a gente desceu do ônibus em São Paulo, era o Clemente que foi lá recepcionar a Que gente. legal, cara. Primeiro punk literal que eu conheci de São Paulo. Puta que bacana. Mas você chegou a pegar aquela onda, bicho, dos carecas, os cabeludos, aquelas tretas todas, cara, ou não? O Ameba, uma vez, a Jander, né, o outro vocalista da Plebe, uma vez os carecas entraram através da janela do Ritz, para quem lembra do Hits, lá em São Paulo, entraram pela janela para pegar o Jander, cara. Então, era meio estranho. E o primeiro show que a gente fez em São Paulo, quer dizer, minto, segundo, primeiro a gente fez no Rosa Bombom. No dia seguinte a gente fez no Napalm, que foi a final. Me dá só um segundo aqui, pessoal. Pessoal, um pouquinho mais baixo. Né? Obrigado. Por isso que eu tenho que moralizar um negócio Não, aqui. sem problema. Né? E esse show que a gente fez na Palme foi o foi estranho porque eu era moleque, cara, eu tinha 15, 16 anos de idade, não tinha medo da morte. Então, e toda a nata lá do punk e tal, tava lá, o pessoal desde o João Gordo até o pessoal do Cólera, o Jaime, famoso Torpetudo lá de São Paulo. Uma galera tava lá. E tinha um cara grandão, assim, que não era necessariamente gordo, né? Mas era um cara grandão, que tava de costas, né? Contra o palco, assim, encostado. Então eu fui fazer aqui, sabe quando você vê Thin Lizzy tocando, os caras põem, tipo, Sim.
eles estão tocando e põe o pé no retorno, Sim, né? sim, sim, sim. Eu fiz isso no ombro dele, cara. Puta. No ombro do João Gordo, sem saber quem era, né? Aí eu lembro que o João Gordo só olhou para cima assim, né? Eu acho que pela petulância ele gostou, porque eu tô vivo ainda, né? E eu conto essa história pro João Gordo, não adianta, não lembro de nada, cara, Aí não nada, nada. lembra, não. Eu posso inventar o que eu quiser que ele não vai lembrar, É muita coisa. né? Então isso foi o primeiro show e foi estranho porque em Brasília o punk era muito benigno. Tudo bem, tinha as tretas com os playboy e tal, mas era mais a gente apanhando os playboy. Mas São Paulo é uma coisa mais agressiva, cara. E no final desse show do Napalm, teve uma briga que eu vi de cima do palco, que a gente nunca tinha visto nada igual, cara. Sabe, quebrando cadeira um em cima do outro, cara. Era impressionante. E então um pouco assustador. E lembrou a gente, caramba, cara, cidade grande, isso não é brincadeira não, né? Cara, essa pergunta é interessante porque todo mundo tem a sua versão, né? Eu já entrevistei o João Gordo, eu já entrevistei o João, o Max Cavalera e o Marcos Klein do Traje a Rigor. O João Gordo, o Max Cavalera e o João têm a mesma opinião de quem acabou essa treta com o punk e os cabelos foi o Rádio Porão e o Sepultura, né? O Marcos Klein falou que não, falou que foi uma treta que um cara pegou machadinho, tascou na cabeça do cara lá, abriu, aí depois dessa daí, meu, já era, acabou essa treta toda. Por isso que todo mundo que eu entrevisto que foi envolvido nesse movimento, como é que eu pergunto para saber a opinião, né? De quem realmente acabou essa treta? Foi o Sepultura No e o Rádio debate. Porão, ou foi essa tal treta que eu não sei, nunca fiquei sabendo, que o. Parece que o cabeludo pegou o machadinho do punk e deu no crânio do cara, abriu, o cara morreu, será que porra que deu? Essa história também do Machadinho, assim, já ouvi falar. E eu estou escrevendo, né? Na verdade, eu terminei, né, minha biografia, minha autobiografia, só que em fevereiro foi para revisão, pandemia. Então, não tem como eu não incluir esse capítulo maluco, né, que a gente está passando e tudo que aconteceu, tá? Então, aí eu falo dessa treta de São Paulo e essa confusão em mais detalhes, assim, mas é uma pena, né? Porque eu lembro mais uma vez o João Gordo, ele falou uma coisa que provavelmente não vai lembrar também, no programa anterior do Sérgio Grosman, que era Programa Livre, antes de ir para Globo. E aí perguntaram pro João Gordo, assim, mas ele vai fazer 30 anos. Perguntaram, e aí, João Gordo, o que que é? E aí, punk? É rocker? É skinhead? É o quê? Qual é o lance? Aí ele falou uma coisa tão sábia, assim, é tudo minoria, cara. Fica se debatendo, sabe? Enquanto que o resto lá em cima tá mandando em tudo, Isso é né? verdade, é uma coisa bem Que nem sábia. meu pai fala, assim, a esquerda só se une mesmo na cadeia, né? Ó, estamos aqui no Facebook aqui, ó. Vamos dar um abraço pro Flávio Carlitos, ó. Salve, plebe. O Wellington e a Renata está aqui vendo aqui. Obrigado pela audiência. Cara, ó, essa música aqui, ó, Até Quando Esperar? Eu me lembro, quando eu ouvi essa música a primeira vez, acho que foi no ano de 1993. Eu tinha 8 anos de idade, que eu sou de 85. Cara, essa letra aí, ela foi considerada o hino nacional, né? Essa letra é sua? Ela partiu o seguinte, em cima de uma frase do André. André apareceu com uma frase assim, e me entregou com tanta riqueza por aí, onde está a sua fração. Aí, em cima disso, eu fiz o resto da música. E, assim, longe de ser um marxista, não é nada disso. É mais uma preocupação que a gente tinha em Brasília, né? Porque, bem ou mal, sim, éramos privilegiados. Assim, pô, o pessoal era viajado, falávamos segunda língua, né? Mas também era barão, essa coisa, quando a gente ia para São Paulo e gritava: sai daí, filho de ministro! Né? Não era nada disso. Mas a gente teve algo muito importante na nossa vida, que era mão guiadora dos pais, né? Pais acadêmicos. Né? No meu caso, e no caso do André, e no caso do ex-baterista também, que o pai dele era um grande sociólogo aqui em Brasília. E isso meio que traçou um caminho para a gente, né? Um caminho mais lúcido. Não é. Nesse papo furado chato de militância, não é nada disso. É só uma preocupação com o próximo, sabe? E usando a música como arma para manifestar isso, né? Lembra que a gente estava em Brasília. E é uma coisa que eu sempre falava pro Renato, assim, que não fosse Brasília, isso não teria acontecido. Assim, é claro que se alguém tem algo dentro dele, algum tipo de um ímpeto artístico, ele vai se manifestar um jeito ou de outro. Mas por ter sido em Brasília, naquele momento, espaço-tempo, é que saiu com a lucidez que saiu. E isso fez toda a diferença. Então,
As leis da plebe, no caso, não são tão didáticas assim. Eu sempre faço a diferença do punk paulista. O punk paulista é muito didático, né? Ele não, em muitos casos, não aguentou o teste do tempo, assim, né? Ficou um pouco datado. No caso do Rock de Brasília, né? Claro, a gente tinha as letras da plebe, tinha o Renato, tinha uma coisa ali, sabe? Eu não sei se é uma estética, uma maneira de falar, não sei. Mas as músicas até hoje tocam em rádio, até Sim. hoje documenta, até sabe, filmes foram feitos a respeito, documentários foram feitos a respeito, sabe? Até eu virei personagem de cinema. Então é engraçado isso, né? Não foi à toa, né? Não foi à toa isso. Não. Meu, e a plebe, cara, aqui na comunidade brasileira, ela é muito respeitada. Aqui tem uma festa aqui que chama Festa dos Anos 80. Cara, meu, se não tem plebe rude, não tem festa. Ah, do Midnight. É do Midnight Paul? Não, cara, é do John. Aqui no Treehouse 46. É uma baladinha que tem aqui. É uma festa dos anos 80. Acho que acontece uma vez por mês. Cara, se não tem plebe rude, não tem festa, velho. Então, porra, é do caramba, cara. E parabéns, vocês são, pra mim, meu, das maiores bandas dos anos 80. Eu sou de 85, cara, mas eu cresci ouvindo plebe rude, Ira, Legião, enfim. Essa, cara, é uma. Como é que a gente fala? Agradecemos a preferência em inglês. Agradecemos a preferência? É. Por ter sempre pegou. Falei. Quando você vai numa loja, assim, thank you for your service, não, isso você Yeah, fala não, para os não. militares, É, fala thanks for assim. service é para os Como militares. é que você fala agradecemos a preferência? Você vai numa loja, você compra um negócio, que é meu irmão vê assim, você não está manjando nada aqui. We love our customers, né? Algo assim. Great? Ok, whatever. Mas continua, manda as perguntas aí, continua. Cara, essa pergunta é minha. Eu posso estar falando besteira aqui, essa pergunta. Eu ouvi dizer que o primeiro contrato do Sepultura é com a Roadrunner. Foi você que traduziu é pro Max? Ele enviou pra você? Não, isso é engraçado. Não, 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 não. Eu ajudei, o Max me ligou, Ah. ele estava no Rio, eles eram fãs da plebe e nossos shows e tudo mais. Aí o Max me ligou para pegar dicas, né? Eu, assim, do pouco que eu estava entendendo, que eu estava entrando no business, né? Porque eu estava com 19, 20 anos, para explicar, tomar cuidado, não sei o que, opa, cláusula tal e tal, a gente passou. Então a gente tem um agradecimento no primeiro disco Sepultura por causa disso, né? Entendi. O engraçado é que 20 anos depois, quando eu mudei para os Estados Unidos, eu montei minha banda americana, Daybreak Gentlemen, que muita coisa acabou virando plebe quando a plebe voltou. Mas agora eu vou aproveitar o ano de 2021 para gravar as músicas do Daybreak Gentlemen, que eu nunca gravei, mas é meu trabalho em inglês. E não parece muito com plebe, assim, não sei Sim. explicar direito. Ok. Tem uma música do Daybreak Gentlemen que está no disco da plebe, que está intacta, chamado Procura, no disco Nação Daltônica, de 2015, é uma música chamada Without Me. Go Ahead Without Me, Without Me, em parênteses, Without Me. E aí, isso foi inclusive, eu toquei todos os instrumentos. Esse é o Daybreak, né? Mas aí eu entrei, fui entrar em contato, conheci um cara da Roadrunner, pô, tô nos Estados Unidos, Max, colega, tal e tal. Cara, eu tentei entrar em contato, tem uma barreira que colocaram, que não sei de onde veio, que eu nem falar sobre isso. Eu não consegui falar com o Max, cara. A barreira chama Glória Cavalera. Cara, é o Eu seguinte. não sei de nada, eu não sei de nada. Cara, eu não consegui, cara, através da gravação, eu não consegui, eu não tava interessado nisso, cara, era meu colega, tal e tal. Eu queria as dicas agora, né, de contrato americano, e eu até tinha contratado um advogado americano para me ajudar. Eu não consegui falar com o Max, cara. Eu vou te mandar uma parada aí pra você no WhatsApp daqui a pouco. Aí você vê, mas se quiser falar com ele, você fala, tá ligado? Eu queria tirar uma dúvida, inclusive, com ele por causa do livro. Eu estou finalizando. Como eu falei, a autobiografia é estranha, cara. São 550 páginas. É meio grande. Mas eu tenho o diferencial que eu sou o único cara da minha geração que não fumou maconha. Então eu lembro de tudo. Que bom, cara. Então quando eu Parabéns, vou falar com o parabéns, pessoal, parabéns, parabéns, parabéns. quando eu vou falar com o pessoal, ninguém lembra de nada. Sério, 80% das pessoas, assim, desde empresários até artistas, até diretores artistas, todo mundo que eu vou tirar uma dúvida, na verdade, é uma dúvida, você estava naquele show, qual foi o nome do disco, tal e tal, né? Cara, nego não lembro de nada, então eu vejo dessa maneira. Tá.
Eu acho que eu tenho obrigação de escrever esse livro, porque se eu não escrever esse livro, é como se não tivesse acontecido. Claro. Eu te mandei uma mensagem aí no seu WhatsApp, meu. Cara, se fizer contato com o Max, você vai achar esse lugar aí. Qual que era a Tá bom, sua beleza. relação com Sepultura na época? Cara, não era nem muito minha praia, É, porque era né? mundo diferente praticamente, né, cara? Meu, Era muito era heavy diferente, metal é. extremo, né, cara? Meu, tipo, death metal, Claro, black claro, metal. claro. E você era mais pro lado, mais sossegado, mais letra politizada, então. É, pois é. Mas, assim, até estava falando isso com o Ebert alguns anos atrás. Cara, fenômeno a gente não discute, né? O Ebert, cara, estava na Escócia e ele viu Sepultura pichada embaixo de um viaduto, cara. Isso Foda. é fenômeno, Isso não tem como. é. Agora, eu confesso que quando eu vi o disco Roots, eu comecei a rir, mas deixa eu terminar antes que os fãs de Sepultura ficarem bravos. Era tão grave, cara. O disco era tão grave que começou a tremer tudo. Aí quando você via lá a bateria do Igor, cara, tipo, o tom pequeno dele é um de 18, né? Então, 18, 20, cara, era quase, quase caricatural, assim. Mas é fenômeno, né? Agora, que nem eu falei, não é a minha praia. Volta e meia a gente se esbarra nessa estrada, volta e meia a gente faz show juntos. E é muito legal ver a trajetória. E é um pouco triste também ver a briga, né? Ainda mais quando eram com irmãos, assim. Mas não é para qualquer um, né? E sério, eu queria ver mais uma vez esse fenômeno, porque o sotaque lá é carregadíssimo de inglês, né? E para alguém tentar, até o Renato Russo tentou, ele gravou um disco em inglês, né? Eu acho que era a grande aposta do Renato virar um artista internacional. Mas não foi muito bem aceito, assim. Mas talvez a diferença do Sepultura é que quando é urrado o som, eu acho que sotaque não importa. É uma linguagem internacional do metal, assim, que é aqui na Indonésia, sabe? É mesmo, é impressionante, é realmente impressionante. Não, cara, que é uma coisa, meu, que tem que dar os parabéns, meu, que o Max faz sucesso até hoje aqui nos Estados Unidos com o Soulfly, né, cara? Então, meu, é de tirar o chapéu. O cara saiu lá de Minas Gerais, né, pra fazer esse sucesso todo, então, É, a gente tocou com o merece Soulfly. respeito. A gente tocou uma vez no Abril Pro Rock com o Soulfly. Pô, legal, cara. Bacana. Não, não, e é engraçado porque o Max, ele começava o show assim, abria o braço assim. Então, pelos próximos 6 meses da turnê, todo show, eu vou assim. Só que eu vou até ficar vendo, né? O que esse imbecil tá fazendo? Eu acho que não funciona comigo. Não dá, é. É que é uma piada pessoal entre eu, Ah, André, e a ok. plateia fica olhando pra gente, um monte de doido. Cara, vamos lá. Na época, bicho, da Plebe Rude, lá dos anos 80, eu não sei como que era a política no Brasil, né, cara? Eu não sei se era ruim, se era melhor que hoje, enfim, cara. Com as músicas que tinham, cara, do Capital, da Legião Urbana, do Plebe Rude, tinha. Cara, eu falo que Brasília não envergonha Brasil, né? Quem envergonha Brasília é o Brasil, que é tudo que é de podre, vai tudo é pra Brasília, né? Cara, essa galera que hoje está na política, meu, tudo eram adolescentes naquela época e ouvia Plebe Rude, ouvia Legião, ouvia Capital, Ira. Então, era letras inteligentes, né, cara? Era letra muito boa. E hoje, cara, o estilo de música com esse sertanejo universitário, esses funk, esse tal de Matuê, que eu só fico sabendo na internet que ninguém fica falando mal, aí eu vou atrás e fico vendo esse povo aí, cara. Essas letras burras, cara. Como que você acha que vai ser daqui pra frente a geração do Brasil, cara, em relação aos jovens que ouvem essas músicas? Bem, é uma grande tragédia, sabe? A minha geração, né? A geração que a gente cria, que nem eu falei, eu vou usar meu exemplo aqui. Eu cresci ouvindo, né? Moleque, né? Eu via Elton John, que eu falei, eu via The Who, Tommy, que mais? Umas coisas bem setentistas americanas, assim, com uma qualidade, e essas coisas tocavam na rádio. E era uma época que os DJs tinham autonomia. Eles achavam uma coisa legal, né? Já tinha um filtro do bom gosto. Hoje em dia não, hoje é só o jabazão. E engana-se se as pessoas achavam que a internet ia nivelar tudo. Não, o jabá continua solto, né? Uma merda assim. Sim. E é um pouco triste porque o que essas pessoas que cresceram vindo essas bobagens, o que eles vão escrever a respeito? Com que fundamento eles vão ter, sabe? Então, a gente vê isso com um pouco do rock anos 90 no Brasil.
foi uma geração que cresceu no meio da década de 80, né? Mas eram pequenininhos demais para pegar a minha geração. Então, eles cresceram com, sabe, talvez com 9 anos de idade, com 9 anos de idade, sabe, Xuxa, Angélica, essas porcaria. Depois, quando a gente chega na década de 90 e não tem nenhum letrista que preste, assim, no rock mainstream, ué, por que será, né? Eu lembro uma vez eu desci, quando eu estava morando nos Estados Unidos, eu fiquei entre 94 e 99, né? E as coisas mudaram muito no Brasil quando voltei. MTV estava consolidado, quando eu cheguei, tipo, Bochecha, Claudinho e Buchecha, né? um faleceu, Eu inclusive. nem sabia o que era, mas tinha uns clipes filmados em Los Angeles, assim, tudo transado. Tinha, sei lá, até a banda Skank, assim, com vídeos super transados, não sei o que, papapá. Quer dizer, o meio que virou o avesso, né? Era a imagem que importava, né? E eu achei muito estranho isso. E eu estava vindo, né, de capital cultural do mundo, né, como se, equivalente à Roma antiga, que eu estava vindo de Nova York, né? E eu estranhei muito isso, né? Então eu lembro que eu esbarrava em alguns colegas assim, de bandas novas, tal e tal, de vez em quando encontrava com eles. E uma coisa eu sempre reparei, cara, quando eu ia para casa de alguém, cara, tinha muita revista Trip, TV e nenhum livro. Vai ver que é isso, né? Não tô, sério, mais uma vez, cara, não é sendo snob, não é Sim, não, isso, eu tá entendo. legal? Né? Mas a gente cresceu com referência. Que referência, né, vai ter? Que as bandas vão estar escrevendo daqui a 20 anos? Sobre pegação, sobre cerveja, sobre traição? Uma vergonha isso, né? Então você tem que ter bandas que nem Play para provar que, cara, não precisa nivelar por baixo, né? Você paga um preço por isso, você paga um preço alto por isso. Não precisa nivelar por baixo, sabe? Por isso, né? Agora, alguns fãs que não sabem isso vão comentar, ah, queria agora. A gente gravou a música Pé da Vida, porque a gente teve que resgatar uma porra de música de 30 anos atrás, que pelo menos tinha algum nível de cunho social, vindo da banda mais arramação da história do pop brasileiro, que é o Dominó, a banda do Gugu, não esqueçam disso, né? Então, gente, e se eles conseguiam fazer uma música dessa, por que ninguém mais consegue, cara? Eu não posso pegar nenhum, sabe, artistas que tocam plebe hoje em dia. Né? Eu vejo muito isso com os auto-intitulados formadores de opinião. Esse pessoal que tem blog, tudo político, não sei o Os quê. youtubers Tudo da bem. vida, né? Agora eles são políticos. Agora, 30 anos atrás, né? Nada. Né? 20 anos atrás, também nada. 10 anos atrás, nada. Mas agora consegue ficar escondendo em casa, de cueca, colocando todo o seu rancor e ódio assim na A sua internet, raiva, né? dando sobrevida a uma carreira que já não está tão legal. É isso que acontece, cara. Né? Por isso que eu fico meio puto com isso. E o problema é que todos tocam plebe. Então é como se fosse uma ideologia de aluguel, né? Na hora de tocar suas próprias músicas, vai lá, chove lá fora. Opa, não, não, peraí, deixa eu dar meu blog, deixa eu falar mal do governo. Peraí, mas vou tocar uma musiquinha. Faz tanto frio. É isso que virou artista no Brasil, cara, né? Virou isso. Eu fico envergonhado. Eu tentei proibir outro dia, tem um palhaço que gravou plebe. Eu tava tentando proibir. Por quê? Porque eu não posso ter um cara que apoia o Bolsonaro e depois fala mal do Bolsonaro tocando plebe como um hino, cara. Tá legal? Ou é um ou é outro, né? Se decida, cara. E algum fã idiota vai achar, pô, plebe virou banda fascistinha agora porque alguém tá tocando. Eu de saco cheio disso. A pior coisa que aconteceu para a humanidade foi redes sociais, né? Onde todo babaca tem uma opinião e essa opinião é amplificada. Olha a eleição, olha aí vocês nos Estados Unidos, olha na Flórida, cara. Por que vocês não votaram no Biden, porra? Me explica, você vai ter que me explicar isso. Cara, Como é que a gente perdeu Flórida, cara? vamos falar. Aqui, cara, eu sou um cara, meu, que eu trabalho. Cara, eu trabalho praticamente dirigindo um radiator, né, cara? Eu sou mergulhador, ok? Eu dirijo e vou até as marinas, eu vou até as casas onde tem canal e faço barco lá dos clientes. Eu mergulho, saio fora. Cara, então, bicho, eu rodo muito aqui. Cara, e tem muita bandeira do Trump, porque tem muito idoso aqui na Flórida. Então, a maioria dos idosos são conservadores. Entendeu? Os mesmos idosos estão morrendo porque o Trump mentiu para todo mundo quando ele sabia da gravidade do Covid e falou que não, é só uma gripezinha. E 70 milhões de pessoas votaram nesse palhaço, cara. Me explica.
Me explica, cara, todo o imposto de renda, toda a safadeza. No primeiro dia, cara, você viu que a Ivanka Trump ontem estava dando depoimento. No É, eu vi no primeiro dia, jornal. cara, aquele hotel Trump cobrando US$ 1 milhão para o salão de banho. Primeiro dia fazendo uma malandragem, cara, pô. Se fosse brasileiro, tudo bem, a gente estava acostumado, mas aí, cara, pô. Meu, cara, tem estado que é no Texas, meu, que é um país, meu, mais republicano, meu. O Trump perdeu, parece. A maioria votou no Biden. Então, umas coisas que tá É, meio. pois é. Então há esperança para a humanidade, né? Não, tem. Mas voltando àquela coisa que a gente estava falando, é muito simples. A Plebe nunca foi uma banda militante, não é à toa que militante, indo com pedante, não é isso? Mas a gente tem uma postura, cara. Você tem, né? A gente tem uma postura e tem as ferramentas para poder passar isso adiante, sabe? Quando eu vejo algumas bandas, outro dia, eu não sei, né? Eu não sei se era NX, era uma merda dessa. Eu não lembro o que que era, mas estava tentando fazer música. Consciente. Estou Politizada. fazendo música consciente, politizada. Ok, tudo bem. Tudo bem, antes tarde do que nunca. O problema é percepção, tá legal? Eu lembro do Robbie, do Menudo. Tinha uma banda muito legal chamada Maggie's Dream, que era um Lenny Kravitz antes do Lenny Kravitz ser o Lenny Kravitz. Sim. E era bem legal a banda. O problema é o seguinte: é o cara do Menudo, né? Aí tentou fazer uma coisa psicodélica mais séria. Eu achei legal, pelo menos a música que eu vi. O problema é o seguinte: quem era fã do Menudo, né, não vai entender o som novo dele. E quem leva rock a sério não vai aceitar, cara. Vou Então, aceitar. por isso que coerência é a coisa mais importante que um artista pode ter, Sim. né? Cara, você acabou de recomendar aqui como que é que o Trump ganhou aqui na fora. Cara, eu acabei de lembrar. Peraí, só para falar assim, eu tô falando assim, tô com minha família inteira me julgando aqui enquanto que eu tô Eles estão falando, brigando com mas tudo você. bem, continua. Sem problema. Vai, fala. Cara, E eu com o Scooby-Doo aqui, ó. Scooby-Doo. Scooby-Doo! O baterista do Iron Maiden, o Nick McBrain, ele tem um bar aqui perto de casa, né? Que é Rock Ah, and que Roll bacana. Ribs. É. Cara, acho que foi 2 anos atrás ou 3 anos atrás, cara. Ele apareceu com uma bandeira do Trump lá dentro do bar dele. Vai entender, né? Mano, a galera, rapaz, quis matar ele. Ele falou, mano, dane-se. Tá ligado? Dane-se. E pois é. Aí eu ia te fazer uma pergunta. Eu Aí eu ia te fazer uma tá. pergunta. O que você acha, cara? Mano, cara, eu não sei se fala. Se posso falar punk. Mas vai, punk, o metaleiro, o roqueiro de direita. O que você acha, essa galera? Se, não sei, não sei, cara. Eu não sei dizer, mas. Não, o problema é o seguinte, cara, é um país livre, né? Aí, né? E aqui também, né? A última vez que eu chequei. O problema é que quando você vê esse ladinho assim de direita, entre aspas, saindo de alguém que nunca teve essa vertente até aparecer na internet, tal de internet. Então é mais uma coisa de polêmica, sabe? Eu tenho o que tem desses casos com Twitter e tal, que eu acordo todo dia. Como é que eu vou sobressair sobre o ruído? A internet é um ruído só, né? Como é que eu vou conseguir sair? Ah, vou falar uma coisa polêmica, né? E que é a coisa mais polêmica que um roqueiro pode fazer? Virar apoiar o imbecil aqui ou apoiar o Trump, algo assim, né? Entendi. Então é mais uma coisa de vaidade pessoal, assim. Eu não, nem vejo como política, sabe o que é? Você chama entretenimento, É um né? negócio rentável Depois também, procura uma né, música. Felipe? É um bagulho rentável, meu. Eu não sei. É de. Eu não sei. Aqui no Brasil talvez, né? Eles conseguem monetizar isso. Sim, é. Mas é mais uma maneira de se manter na mídia, sabe? Sim. Você tem essa ferramenta e eu sou old school, cara. Eu acho que a artista se mantém na mídia através da arte, né? Claro. Assim, cara, eu não tenho Instagram, eu não tenho conta no Twitter, não sei o que, Facebook, whatever. Mas eu acho que as pessoas se expõem demais, cara. Sabe, tinha uma coisa magia do rock and roll, sabe? Sim. A Plebe, pô, a Plebe aparece em 2 anos com um disco, entrevista, música tal e tal. Aí dá uma sumida, eu sou um cara na moita. As pessoas nem sabem, pô, eu tô aqui em Brasília, mas podia estar em qualquer lugar. Claro. Né? Eu trabalho muito, faço todas as minhas coisas. Estou produzindo um outro musical agora, terminando o livro, fazendo. A gente está preparando Evolução, volume 2, para mixar. A gente mixa em Nashville. O cara que mixava para mim mudou para Nashville, Legal. ele é de Nova York. E fora outras coisas, até um roteiro que estou fazendo.
Mas eu não preciso expor isso o tempo inteiro, sabe? Eu não preciso ficar na internet, olha só, eu tô bebendo Scooby-Doo, É, eu entendeu? comprei em Eu tô fazendo Orlando. para Eu fui você, para Orlando e né? Porque eu comprei preciso lá. aqui uma vez cada 3 meses, né? Então eu acho um saco isso. Então as pessoas descobriram que a maneira mais fácil você ter mais likes, algo assim, é você jogar uma coisa polêmica. E até aí tudo bem. O problema é que esses caras todos, né, são responsáveis pela grande complacência nacional, né, que acaba elegendo o imbecil como elegeram aqui no Brasil, só tocando bobagem. Nos últimos 30 anos, eu não consigo aceitar. O cara que sempre fez lá, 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 30 anos e agora ele tem opinião. Mas na internet, na música, não. Né? Não pode comprometer, não. Mas na internet, com blog, cara, artista se atreve. Eu sou old school, tá bom? Artista se manifesta através da arte. Claro. Tá legal? Se você quiser ser blogueiro, algo assim, beleza. Mas é uma coisa que eu peço encarecidamente: parem de tocar plebe, então. Tá bom? E de qualquer jeito, não dá, nem dá. Hoje em dia, com o Spotify, nem dá tanto direito autoral. Então, posso me dar esse luxo. Para de tocar plebe, você não merece que eu tocar essa música, cara. É isso. Tá. Cara, tá acabando o tempo aí, bicho. Ó, você tá com a sua família. Qual que é o futuro da Preb, cara, daqui por diante, é quando acabar essa pandemia aí? Planos futuros, algum projeto? Pô, você acabou de falar aí, né, que vai mixar tudo. E, pois é, a gente está começando a ter pedido de show para março, né? Mas isso tudo depende da vacina e tal e tal. Aqui no Brasil você sabe que tem uma briga, né? Porque Ah, todo mundo né? Sim. quer ter a autoria da vacina, É né? briga O política, mais né, cara? O engraçado povo que é. se foda e é briga política. Essa é a verdade. É, pois é. A mesma coisa aí. Ainda bem, apesar que, cara, te prepara, que esses próximos 45 do Trump, assim, 45 dias, vai ser uma coisa. Você não viu nada ainda, Que né? coisa aí. Mas eu acho engraçado que o Trump estava falando assim: ó, não deixe o Biden tomar crédito pela vacina. Tá bom, tudo bem, até aí tudo bem. Mas não foi esse imbecil que tomou crédito pela economia que o Obama e o Biden recuperaram? É isso aí. É entretenimento, cara. E isso é grande tragédia. O Trump foi eleito porque é entretenimento, porque o povo quer ver sangue, porque o povo quer ouvir aquelas bobagens todo dia que o cara fala. Só que tem consequência. Tem consequência, cara. Pô, tem que vai chegar daqui a alguns meses, daqui a um mês vão ter 300 mil americanos mortos por causa disso. E o imbecil sabia. E o cara ganhou 70 milhões de votos, cara. Isso me dá medo, sabe? Me dá medo isso, assim, de saber que tem pessoas que simplesmente estão. É um culto. Aqui no Brasil é um culto também, mas pelo menos aqui a imbecilidade, assim, tá. Vem com mais força. Eu não sei explicar, mas é diferente. Então vamos torcer. Ó, isso não quer dizer que eu apoio o outro lado também, mas a gente quer uma coisa mais moderada, né? A plebe, outro dia me perguntaram qual é o posicionamento político de vocês. Nunca me Engraçado isso, nunca me perguntaram. Em 40 anos de banda, a gente faz 40 anos ano que vem, nunca me perguntaram isso. Mas agora tudo tem que ter uma definição. O que que é centro-esquerda? Sabe? Bem, obviamente é centro para lá, né? Centro-direito não é. Mas é colocar um rótulo em cima de tudo. Pô, lê a porra da letra, cara. O problema é que muitos políticos já chegaram para mim pessoalmente, senadores, governadores, deputados, chegaram para mim pessoalmente agradecendo, obrigado. A plebe foi muito importante para mim, não sei o quê. Aí a polícia faz busca e apreensão na casa do cara, cara é preso. Caralho, Aí velho. outro, o governador chegou para mim. Cara, vocês foram muito importantes, eu ouvi muito vocês, não sei o quê. Aí o cara é preso por desvio por causa da Copa aqui, como é que se chama? Do Mané Garrincha aqui em Brasília. Aí o outro senador chegou assim: ah, cara, a plebe foi uma banda simplesmente muito importante. E o cara é preso porque, né, é o prédio do TRT lá em São Paulo, não sei o quê. Quer dizer, aí eu falo pra eles: que parte de até quando esperar vocês não entenderam essas bandas de filho da puta, cara? É isso, né? Então é um grande ruído, é entretenimento, só que, pô, mas tem gente que no meio desse ruído todo tá levando a sério o negócio. Então a plebe sempre levou a sério essa mensagem. Então, bem ou mal, qual é o futuro da banda? Que nem eu falei, ó, tem minha biografia que vai sair, tem esse novo musical que eu tô fazendo, tem o musical da plebe, que isso é outro, né, Evolução Volume 2, tem o documentário de 40 anos, concreto já achou faz 35 anos, ano que vem. A gente está negociando relançamento, né? Box set especial, tal e tal. E é isso. Serve? Manda mais uma pergunta de um fã, hein? Rápido. Manda mais uma pergunta. Rápido, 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 rápido. Vamos ver aqui. Essa aqui já li. Uma pergunta legal. Polêmica. Puta, cara, pergunta polêmica, velho. Deixa eu entrar aqui, peraí.
Puta, cara, pergunta polêmica não tem, meu. Ó, tem vários agradecimentos aqui, ó. Salve Preb, Preb Rude é foda. Cara, é isso. Eu tô doido pra virar viral e você não tá me Né? ajudando, cara. Porque a internet é futuro, tem que ser Momento viral, tem que ter polêmica, like. Cadê né, os likes? Cadê o like? Até meu filho brinca comigo quando ele vê um vídeo assim. Papai, o cara vai pedir pra dar like no vídeo? Até meu filho, cara. É uma palhaçada Uma isso, é a pior pergunta coisa que aconteceu polêmica com a minha aqui, humanidade. cara. Meu, uma pergunta polêmica minha aqui. Se um Mano. dia o Bolsonaro ouvir Preb Rude, mano, qual vai ser o seu posicionamento? É você ouvir lá no palácio, Se lá, eu ou no vi. rod, sabe? Ou no radinho. Falou, tá ok aqui, ó, Preb Rude. Oh, não, veja bem, não sei. O cara vai achar que proteção é um hino. Ele vai achar que proteção é um hino a ele, cara. Do jeito que ele é tão idiota nesse país. Não vai, sabe sutileza, sabe nuance? Né? Na minha época que tinha nuance, né? Eu não tô brincando, não. Eu ia, quando esse imbecil foi eleito, eu ia fazer uma versão de proteção e eu ia pegar todo mundo da galera do rock para fazer. Para a sua proteção, corta, Tô depois repara a ligado, sua. sim. Né? Fantástico, né? Só que as pessoas são tão imbecis que iam achar que é todo mundo apoiando. Então eu não fiz por causa disso. Porque a rede social faz isso, para deturpar o um negócio assim, Ele pau! inverte a Né? parada. Num segundo, então não quero fazer parte disso, cara. Eu não tenho Twitter, não tenho Instagram. Não, tem Instagram da Plebe, Sim. tem o Facebook da Plebe. Eu não gosto dessas coisas, cara. Me deixa em Entendi. paz, Tá. entendeu? Felipe, deixa um recado aqui, cara, pra rádio e pra nossa comunidade brasileira aqui, cara, por favor. Eu tô justamente pedindo pra você me deixar em paz. Você quer que eu deixe recado? Não, tô Não, brincando. deixa um Tô recadinho aí, brincadeira. carinhoso, vai. Essa foi bom, não foi? Vou levar uma bronca da família aqui. Tá fugindo. É o seguinte, então, para a comunidade brasileira. Hello! Hello from Brazil! I'm Felipe from Rude Plebs! Rudy Plebs from Brazil! Anyway, look, guys, look. To all the Brazilian fans out there, thanks a lot. Né? And é isso aí, vamos ver se um dia a gente faz um show, né? A gente quase conseguiu fazer na Europa, quem sabe a gente pode fazer por aí. Legal. Um pouco difícil, infelizmente, né? Levar todo mundo. Mas é importante lembrar que no meio dessa pandemia, cara, as artistas sofreram muito, assim. E tem artista de menor porte que sofre mais ainda. Então, próxima vez, quando começar a voltar tudo normal, dá um focinho pra galera independente, vai lá, né? E a família tá. Eu não tô nem entendendo o que vocês estão falando aqui. E, sei lá, próxima vez, cara, voto em democrata. É isso. Fê, muito obrigado. Boa noite aí, cara. Manda um Eu que abraço pra agradeço, família aí, tá bom? cara. Valeu pela sua presença Ok, aqui. tô assim. Valeu, tchau, tchau. E ó, só pra encerrar. Scooby, Scooby-Doo. Valeu, Abraço, Fê. cara, valeu. Obrigado. Tchau, tchau. É, pessoal, tivemos aqui, ó, o Felipe Seabra, da Plebe Road. Pô, que entrevista maneira. Cara, infelizmente, não foi pro YouTube. Teve um probleminha aqui, mas a gente vai pegar essa entrevista e vai jogar no YouTube lá, beleza? Pra vocês conferir. Então vamos de música aqui, ó. Vamos voltar aqui com Claustrofobia e até semana que vem. Valeu.